uns meses atrás, quando a gente teve lá em Maceió, em Alagoas, eu tive a oportunidade, a convite da FEBRAFIT, de apresentar uma palestra motivacional, onde a gente procurou enfatizar a necessidade da equipe estar toda envolvida e motivada, né, para acompanhar, apresentar, para planejar, programar todos esses trabalhos nosso plano de saúde. E depois eu recebi uma avaliação importante. Eu sempre fui, no meio do grupo, uma pessoa muito descontraída, bem-humorada, faço gozação, brincadeira, etc. E aí me falaram que eu estava muito sério, muito austero na palestra, né? E então agora eu me lembrei de ontem daquele humorista ali na frente, né, fazendo aquelas apresentações lá. E me lembrei daquela brincadeira lá das músicas, onde ele fala assim, como é que é? Uma com fé eu dou, a segunda costuma falhar. A Fundação e os idosos lá tem esse problema não, sabe? Os programas de promoção da saúde, prevenção de doenças, eles são atuantes. E os idosos lá tem, a gente procura oferecer para eles o melhor, para que eles tenham boa saúde. E principalmente não venham a precisar do Viagra, né? Os homens, né? E eu me preocupo muito com isso, porque não tem Viagra em dose pediátrica. Não fizeram ainda dose pediátrica com Viagra. Então, se eu vier a precisar, vai ser muito difícil. Hein? É uma possibilidade, mas os programas lá vão me manter firme até enquanto for necessário, né? Mas é isso, eu acho que realmente a gente precisa trabalhar com bom humor, com desprendimento. Tem algum médico aqui? Eu sei que tem alguns médicos aqui. Tem algum médico, otorrino aí? Otorrino? Não? Vou contar para vocês rapidinho. Uma piadinha bem infantil, viu? Próprio pra gente, né? Pra gente pequeno. O menino foi no médico, já quase adolescente, gostava de fazer as coisas com independência, e foi no médico, ele estava com uma dor de ouvido muito forte. Então ele resolveu ir no médico, otorrino. E a mãe liberou, ele foi pro médico. Chegou lá no consultório do médico, era um corredor de um prédio que tinha muitas clínicas médicas lá, e aqueles prédios antigos, aquele corredor comprido, e aquele corredor, ele tinha um sistema de acústica lá que gerava um eco, né? E o menino foi, fez a consulta dele, e o médico acompanhou ele até a porta, e aí o menino agradeceu o médico, saiu alegrezinho e falou: obrigado. Então o eco respondeu lá: obrigado, obrigado, obrigado. E o médico estava meio folgado, o segundo paciente não tinha chegado, ele achou aquilo interessante e deu nele também um de menino, sabe? Então ele achou, é a primeira vez que ele viu que no ambiente de trabalho dele havia um eco, e ele resolveu testar aquilo. Então ele falou assim: eu, o eco respondeu, eu, sou, o eco, sou, médico, otorrinolaringologista, o eco, como é? O eco não deu conta de acompanhar essa, né? O nome é complicado. Gente, então vamos falar de coisas sérias agora, né? A nossa proposta, então, é exatamente mostrar os nossos programas, né, de promoção. E para isso, a gente tem um grande desafio, que é fazer chegar, pelo menos não a todos, mas a maioria
os nossos colegas, nossos usuários, seus familiares, os nossos programas. Porque o estado é muito grande, né? Uma extensão regional muito ampla, mais de 700 municípios. Então, o desafio maior não é propriamente com o pessoal de BH, Belo Horizonte, a grande BH, onde está concentrado ali 50% dos usuários. Os demais 50% estão dispersos no estado. E estão assim, localizados em mais de 280 municípios, quase 300 municípios, e cerca de 10% do total, quase 10% do total de usuários, estão em outros estados. Para vocês saberem, nós temos usuários em 23 estados da federação, localizados em 23 estados da federação. E a gente, evidentemente, tem que tratar a todos, né? Procurar levar a todos o mesmo tratamento. O pessoal de outros estados, via Febrafit, Acefaz e tudo mais, evidentemente nós temos os parceiros aí para dar o acompanhamento. Os nossos, nós procuramos então efetuar um planejamento adequado para que possamos levar até eles os nossos programas também. Gostaria de agradecer ao Dr. Roberto, em nome da Fundafeng, de toda a nossa equipe, a oportunidade de estar aqui partilhando com vocês o evento de promoção. Bom, eu queria começar então em torno das recomendações da ANS, né? Não só no que diz respeito à legislação, eu queria passar essa parte que eu considero importante, que a ANS considera como programa de promoção da saúde, prevenção de riscos e doenças. Bom, estabelece algumas prioridades, né? Algumas áreas de atuação para suas ações, e aí a gente tem a saúde da criança, do adolescente, do adulto e do idoso, da mulher, do homem, saúde mental e a saúde das pessoas portadoras de deficiência física. E aí eu queria destacar a questão da regulamentação, né? Que a gente sempre comenta a questão, são várias instruções normativas conjunto, RN. Então, assim, a Fundafeng, infelizmente, ainda não conseguiu registrar nenhum dos seus eventos, apesar de estar desde 99 com essa atuação. A gente tem uma equipe debruçada nessa análise, né? Em termos dos aplicativos, não são coisas assim, simples de se analisar, esses controles, formulários, formulário de controle, formulário de monitoramento, e por aí vai, né? Mas nesse de atividade física em geral, quando chega o final dos 4 meses, o que acontece? A pessoa quer continuar, qual é a orientação? Tá. Aí são compostas as turmas particulares. Porque a Fundafeng oferece inicialmente a participação sem ônus para o usuário desse primeiro grupo. E depois a gente cede um espaço, já tem os horários já reservados para eles continuarem em particular, né, onde os seus negócios continuam, já há 7 anos, o grupo de condicionamento onde ele iniciou, e ele já faz há 6 anos quase já particular. Então eles continuam depois. O preço é o mesmo que a gente tem com o fisioterapeuta hoje, porque um honorário só do fisioterapeuta hoje a gente paga R$27 para ele por mês, para ele ministrar os 8 grupos, os 8 encontros por mês por usuário. R$27 só o honorário do fisioterapeuta. Então, eles às vezes colocam um pouco mais, 30, 35, né? Talvez, eu não sei se antes aumentou aí, né, Suzinho? Então, fica muito aquém aí, às vezes, de uma academia, além dele ter um grupo ali selecionado, um espaço só para ele, com uma orientação muito bem personalizada, né? É porque a ANS, numa das apresentações que eu apareci, eles querem, dentro de um ano, você tem um índice de sucesso mínimo de 20%. Uhum. Ah, isso da sua é fácil, população. É. Para qualquer situação, senão sim, aquele projeto não é aceito, né? Isso. Isso ainda foi falado assim, no início, porque depois eles vão aumentar mais ainda esse índice de sucesso. Sim. Dentro desses programas todos que vocês fizeram, vocês tiveram acompanhamento desse índice para ver se vocês conseguiram pelo menos esse 20%? Porque não é fácil, né? Não. A pessoa começa a fazer o lá de educação
Condicionamento físico. Condicionamento físico, depois abandona e não Não, ele não abandona, porque ele tem uma lista de presentes que ele assina a cada encontro que ele vai. Depois que ele sai. Tá, depois que ele sai, de fato, assim, a gente tem conhecimento e sabe que ele está nas turmas particulares. Mas esse acompanhamento e monitoramento, a gente não faz. Tá? Ele fica por conta dele, mas aí é uma das grandes dificuldades que a gente está percebendo na questão do registro desses grupos, porque ele fala 20% da população. Quer dizer, nós não temos essa população aí, esses usuários, nós temos uma carteira, a população ali regionalizada, né? Mas desses a gente não extrai, não sabe quantos fumam. Então, a gente tem uma dificuldade nessa identificação. Eu compareci lá, eu fiquei realmente estarrecido. Lá de nível de dificuldade. Primeiro, você tem que apresentar uma monografia. Sim, para conseguir responder todos aqueles questionamentos, já você tem que contratar uma equipe só para fazer isso. A última instrução normativa, inclusive, fala isso. Das empresas acreditadoras, né, as operadoras podem estar contratando para acompanhar essas acreditação dos seus grupos. Então, realmente, não é fácil. E a gente não conseguiu ainda avançar, não, nesse registro. No ano passado, no estive lá, de 400 propostas, só tinham sido aprovadas porque a INS estava se ajudando. Foi falado claramente, não era para passar nenhuma, passaram 24, porque a INS estava sendo muito boazinha e estava deixando passar. Mas estava cheio de erro, já estava cheio de ideias, faltava muito de informação. Isso. Aí eu fiquei, para aprovar uma coisa aqui é dificílima, não tem como. É muito difícil. Depois tem os formulários de monitoramento, de controle, que você tem que ir enviando desses grupos, realmente é trabalhoso. Bom, em função aqui do tempo, eu vou dar uma acelerada um pouquinho. O Fundafeng Itinerante, a gente iniciou o grupo em 2008, dentro das delegacias fiscais e das repartições, né, fazendárias, direcionado aos servidores dessas repartições. E aí a gente leva umas palestras, conta com os parceiros, estandes para aferição da pressão, palco do IMC, a dosagem da glicemia, massagem, o teste de acuidade visual, capilar, dentre outros. É um evento que acontece a cada 3 meses e ele teve um custo por evento de R$160, que compreende o transporte dos parceiros e os brindes. O programa de atendimento domiciliário foi um programa iniciado em 99 em Belo Horizonte, no interior, realizado por uma equipe multidisciplinar terceirizada, acompanhado mensalmente através de relatório. Cada visita de um médico, de um físico, de um fono, gera um relatório para a gente ter esse acompanhamento desses programas. E trimestralmente, as nossas assistentes sociais fazem a visita em loco. E não deixam de fazer contatos também, mas a visita em loco a cada 3 meses. Reuniões periódicas com a equipe terceirizada para o alinhamento das informações e do foco aí do nosso programa, porque ele tem uma resolução específica, e está dividido entre internação domiciliar e cuidado domiciliar. Hoje, internação domiciliar, a gente consegue uma empresa terceirizada que faz só em Belo Horizonte, e no interior fica só o cuidado domiciliar. A internação é um período específico, a captação dele é feita por uma assistente social. Quando ela vai no hospital, ela identifica que ele está lá com uma soroterapia, para um tratamento, né, menor, para a administração de um antibiótico. Então, é feita a captação, ele termina isso no domicílio e depois ele continua, se necessário, com uma equipe de profissionais no domicílio, ou por um período, ou quando ele ainda demandar.